Salve, salve pessoal! 10 Gamer aqui na área. É os guri, pai! Com mais um vídeo para vocês. Deixar aquele abraço aí para o amigo Calango Azul Transporte. E para o amigo Jean Ritone. Estou aqui nessa Scania S. Um jogo com o rebote do Tech Noma Titânio do Fernando Gamer. Vamos ligar a máquina para ouvir o ronco da criança. Bora! Aô, potência! Bom pessoal, agora eu convido vocês a subirem na boleia. Vai não! E acompanhar nessa pequena aventura. Vamos lá? Ele não vai não! Oi, Fane! Fosse um vulcão aqui. Pra ver se agora ela vai. Vou nada! Na Espanha, Vamos, Espanha! Tô passando vergonha no Rio do Espanha. Quer dizer, às vezes não. Ela foi. É mais que vai aparecer o carro ali. Aliás, é cozinha, pessoal. Só pra fazer conteúdo mesmo, fica lá. Já vou pedir desculpa aí, a qualidade do vídeo. É aquela história, né? Esse prato, dinheiro pouco. E o Pix, nada ainda. Ah! Pra não acharem que é mentira minha, olha o FPS. 9, tá variante 9 e 10 FPS. Se eu botar na câmera 6, tá uma melhorada boa, tá vendo? Vai pra 23. É verdade. Mas na câmera 1, aí pra 8. Já tá rodando, dá pra jogar. Gostar aí, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação. DJ Bad Boy original. Como sempre, eu esqueci os faróis. Jogo rápido. 1, 2, 3, 4. Pronto. Uma produção com a marca Auxiliar frontal. Ativado. Auxiliar de teto. Ativado. E ripa na churipa.
Esse é o mapa início da rodagem. Eu só não entendi uma coisa aqui. Carga de madeira na pedreira. Poeira vermelha, poeira do meu sertão. Ô Barcelô, quem é o cantor? Câmera 7, a câmera 8. Essa câmera 8 é perigosa. Adiantar um lado. E vai gastar o volume do microfone em relação ao grupo. Até que o 8 FPS tá rodando bem, né? Imagina se você fosse melhor. Mas com fé em Deus, um dia eu consigo melhorzinho. Eu estou precisando de um processador i7 de terceira geração. O meu aqui é o i3 segunda geração. Uma placa de vídeo 4 GB, que a minha é só de 2. Já dá uma boa adiantada. Se alguém tiver aí, quiser fazer uma doação, opa, segura que o Belém foi. Segura. Opa, muita calma nessa hora. Tem um mapa, não sei se é nesse mapa aqui, tem uma ponte que ela cai. Quando você sobe. Aqui é bem
que eu gosto de mapa brasileiro. Olha asfalto. Comercial DVD 2025. Mixagens. DJ Bad Boy Original e DJ Anderson K. Vamos botar o menino pra andar. Poxa, esse carro tá aparecendo nada. Minha skin aí, pessoal, o que acharam? Ficou boa? Eu fico aqui falando pessoal, só que o único pessoal que tá assistindo sou eu. Ué, pra que esse carro estão subindo ali assim, ó? Dá pra configuração que eu mexi aqui. Ó, o carro subindo, ó. Eu acho que foi a configuração que eu mexi. Deu ruim. Olha isso. Eu, hein?
ficaram bem feios, ó. Uma configuração com isso. Não melhorou em nada o FPS. Ela disse que ia melhorar. Caiu pra 7 assim. Aí o carro sumiu. Não vem ninguém, né? Eu posso entrar. Olha que passa. Olha o tanto de carro que vem agora aqui. Olha o carrinho aí que eu. Anunciar a minha chegada, né? O povo agora vai levar madeira. BBT 2025. E aí, pode botar a madeira pra dentro? Ui, ui. Vamos meter a madeira pra dentro. Vamos que vamos. Enterrar essas cardinhas aqui. Vai, cara, vai do lugar. Olha mais um reboque do Fernando Game ali, outro lá atrás. Lá na frente.
habilitação comprada também funciona, rapaz. O melhor da Dance Music. Você só ouve aqui. Mais uma produção com a marca Calango Azul Transportes. Bom pessoal, como eu sempre encerro meus vídeos, pedir que Deus abençoe a todas e todos. Agradecer aí a companhia de vocês. Não ficou 100% estacionado não, mas tá bom. E o meu nome é Fui Bandanel